Agora a gente volta a falar do Atlético com o Flávio Darim, que está ao vivo com a gente. Exatamente. Ó, Darim. E eu quero perguntar pro Darim o seguinte: tem jogador importante que tá, ó, saindo do Atlético, é isso? Bom dia. Esse bigode não cresce, cara. Faz tempo que você tá deixando e não cresce. Bom dia, Mauro. Bom dia, Kelly. Bom dia também pro ET. Pois é, esse jogador é o Felipe G2, né? Ele foi emprestado pelo Atlético pro Goiás até o fim da Série B, até o fim dessa temporada. É, o G2, de fato, não deu certo no Atlético, né? Foi a contratação mais cara da era Petralha, mais de 5 milhões de reais, e nunca convenceu os treinadores, né? Não jogava com regularidade com o Paulo Autuori, também não jogou com regularidade com o Eduardo Batista, com o Fabiano Soares, e muito menos com o Fernando Diniz. Jogador de qualidade técnica indiscutível, né? Ele chegou a salvar o Atlético em momentos pontuais da temporada passada e também dessa temporada. E ele teve problemas aí, tanto extracampo quanto também problemas de peso, né? O G2, em 33 partidas, marcou 9 gols com a camisa do Atlético e fica no Goiás até o fim do ano. Ele que tem contrato com o Atlético até 2020. Muito bem.